Na verdade, as aulas da TV Justiça, da TV Cresce, as aulas que os direitos autorais são fornecidos, né, eu autorizo e coloco no canal. E fora isso, também tem as aulas, né? As aulas curtas, rápidas, mas são dicas que ajudam as pessoas. Eu já ganhei muito presente aqui. Eu já ganhei desde queijo, goiabada, até a garrafa de pinga caseira. E não é, é verdade. E infelizmente a graduação de direito, eu acho que acontece na medicina também, né? Ela não é prática, né? Então, o brasileiro não tem essa informação. Então, o brasileiro vai comprar um imóvel no leilão, vai comprar um imóvel por aí, acaba entrando numa fria, né? No financiamento imobiliário, porque a gente não recebe essa informação de lugar nenhum, né? E o direito imobiliário, ele é complexo, ele é importante, porque você está comprando, amanhã você está alugando, amanhã você é locador, depois você é inquilino, né? Não dá para fugir, né? Que legal, um especialista, né? E eu defendo muito nas aulas com os alunos que quem faz tudo não faz nada, tem que ser especialista, né? Assim como médico, né? É muito difícil você atuar em todas as áreas, né? É muito perigoso também, né? Não é? Como um ser humano, né? É difícil, né? E você é médico e trabalha em qual área? Você é especialista em qual área? Ah, que legal! Nossa, é de muito respeito essa área, né? Com a pandemia. Você já viu de muitas coisas e muitas histórias, né? Pelo menos isso. Parabéns, viu? Parabéns pelo trabalho.